Eu não sou uma pessoa indígena que nasceu em um território tradicional, nem em uma aldeia, né? Por exemplo, como uma aldeia. Eu cresci em Mogi dos Campos até os 5 anos, que é uma vila de Santarém do Pará, está deslocada ali para mais para a zona de mata, para os igarapés, né? Água. Cresci nesse contato direto, né, com floresta, numa vila pequena. E vim para Manaus aos 5 e desde lá até hoje, aos 30, habito as periferias. As periferias são minha aldeia, né, hoje. O processo de apagamento histórico no Brasil, ele gera uma diáspora que talvez seja uma das maiores diásporas do mundo, que faz com que os povos se dispersem dentro do próprio território, né? Se dispersem, eu digo, se distanciem do seu povo, vão para as cidades. Eu faço parte desse grupo de indígenas que está em diáspora, né? Ou seja, estou afastada de meu povo, estou no processo e vivo este processo de retomada. Então, hoje, abordar estas questões, que, por exemplo, do ponto de vista racial, para mim é muito importante dentro dos espaços da cidade. A Uira, ela parte de uma necessidade de movimento quando todo o resto diz para nos pararmos, para nós ficarmos imobilizados, sabe? Eu cresci dentro de cenários que são cenários de uma realidade de periferia, de uma realidade de racismo, né, contra a minha e minha família, né, por sermos pessoas indígenas. É uma realidade de olhar as vizinhanças e ver violências contra as mulheres. De eu ser uma pessoa LGBT, ser uma pessoa trans não binária e já sofrer preconceito desde pequena, né? Mas a Uira, então, é uma resposta a essas coisas todas. Ela não é uma resposta à violência direta, né? Porque eu não cresci somente no meio da violência. Cresci em meio de um monte de coisa bonita, um monte de coisa potente. Porque se a minha casa, ela alagava com água do esgoto, do igarapé, né? Quando chovia, eu insistia em não achar que era chuva o problema, sabe? Que a chuva nunca foi o problema, mas sim a construção da cidade que permeabiliza o solo e faz a água inundar, né? Mas esta mesma água suja, né, que trazia lixo, trazia contaminação, ela também trazia bichinhos, sapo, né? Anos depois eu estava estudando sapo, 4 anos da minha vida, porque eu já era fascinado em olhar esses sapinhos, tocar, conversar com eles quando criança, que eles vinham com essa água podre. Então há essa desgraça, esse precário que dele emerge vida, isso é a história de Uira. Toda criança tem o instinto de já ir tocar a terra, né? Já ir brincar com as folhas, com os bichos. E eu cresci, tive a oportunidade de crescer num lugar assim, né? De ver o silêncio da água, de ver, de me surpreender com uma preguiça do nada atravessando de uma árvore para outra, água, nadando, de pisar na terra e sentir hora mais quente, hora mais frio. Desse contato, né? Que é um contato que eu acho que precisamos ter. Os nossos mundos, parte desses mundos, esse mundo, principalmente o mundo da cidade, é que diz que essas coisas não valem a pena mais, que diz que essas coisas não prestam, mas são muito importantes e prestam-se. A Uira, ela também nasce desse momento onde eu começo, quando criança, 2, 3, 4 anos, a brincar com essas coisas, a andar pelo mato, a ver bicho e a experimentar folha no meu cabelo, no meu rosto, colar com barro na minha pele e ficar brincando com essas coisas. Eu me sentia... eu não tenho muita consciência do que eu sentia, porque era muito nova, né? Mas eu sei hoje que eu já fazia isso, eu lembro, e minha mãe conta muito
E eu imagino que era algo muito parecido com o que eu sinto hoje, que é, ao juntar meu corpo a uma folha, nós viramos uma só. Num outro momento, eu estou bióloga, andando por 6 anos da minha vida em trilhas, me isolando dentro de florestas, para me encontrar com outras criaturas e outras energias, né? Para além dos artigos, das leituras sobre essas histórias naturais, foi conversando com essas criaturas que me contaram e me mostraram, né, um pedaço da sua história. E quando eu encerro esta fase, encerro não, dou uma pausa nessa fase de pesquisa da minha vida, eu faço parte, em junho de 2016, do Ocupa Minc, que foi uma ocupação durante um mês no prédio do Instituto de Patrimônio Histórico e Artístico aqui em Manaus, do IFAM. E aí, nesse momento, artistas se reuniram aqui. Eu ainda não era artista, né? Eu já fazia arte há muito tempo, mas eu só consegui entender que o que eu fazia era arte morando com esses outros artistas durante um mês. Nesse momento, eu já estou com uma carga de histórias em minha vida tão grande que eu começo a contar essas histórias, assim, espontaneamente. O Ira não é nem um livro de histórias, não. O Ira é tipo uma anciã, uma velha, que conta histórias, sabe? Então, essas histórias das plantas, essas histórias dos bichos, essas histórias dos processos, né? Dessas outras entidades, o rio, a água, a terra, são histórias que eu gosto muito de contar em meu trabalho. E em nossas tradições indígenas, considerar a história dessa natureza é parte de tudo que se entende enquanto cultura indígena. Aqui, ó, a gente está ao lado de uma entidade afetada, uma entidade ancestral afetada pelas ações que a gente vem tomando. Então, tentar viver de outra forma, a gente consegue a partir do momento que a gente começa a ouvir essas outras formas, né? E o que eu gosto de contar em meu trabalho são essas outras formas. Cada presença tem uma maquiagem, uma completa presença diferente, né? E conta uma historinha diferente, assim, pra gente escutar. Para mim, a arte é esse caminho de demarcação de vida mesmo, em meio às violações a ela, às vidas, sabe? Para mim, a arte é um caminho de esperança, onde a gente vai. E a gente já está aqui, né? Estou aqui também insistindo para que há sim esperança, há sim caminhos, sabe? Mas que para isso é preciso dar outros passos, ouvir outras histórias, né? Ouvir para além das histórias humanas e para além dos tipos de humanos específicos, assim. Esse é o Rio Negro, cuja tradição é de banhar, né, os corpos, de oferecer água, né, e o peixe. Em paralelo a isto, praticamente todas as cidades amazônicas hoje utilizam os rios como depósito do seu esgoto. Hoje, esse imaginário construído a partir dessa ocupação, dessa arquitetura neocolonial e tal, ela vira a essas cidades de costas para o rio. Isso significa já olhar pouco para o rio, né? Então, lidar com essa paisagem de trânsito é o que me interessa diretamente, sabe?
de contrastes, assim. Fazer ver esses contrastes é muito importante, assim. Então, é sempre bom vir e estar na beira do rio aqui, mesmo apesar de todas as dificuldades, poder olhar o Rio Negro e estar aqui, lembrar, né, que é um rio que nasce das florestas, é um rio que é preto porque é um chá da mata, né? Eu sugeri esse lugar aqui pra gente gravar, que é a Feira da Banana, ou a antiga Panaí, mas que também tem o nome de Manaus Moderna, né? É essa que é a área do porto, uma das áreas do porto, uma das poucas áreas do porto que a população consegue acessar ainda à beira do rio. É a principal feira da cidade, uma das principais feiras, né, da cidade de Manaus. E é uma zona de, portuária com fluxo intenso. Eu gosto disso, sabe? Eu gosto de dialogar, de estar enquanto pessoa, enquanto artista, com o povo, porque eu sou o povo, cresci com o povo e é com essa gente que eu principalmente desejo falar. Dizem que o homem pré-histórico significa a Amazônia primitiva que olha para o seu futuro, o homem moderno. Este homem moderno, quando foi colocado, segurava um globo que simbolizava a conquista da terra e apontava a conquista do espaço. É engraçado e triste, mas o globo se perdeu com tantos remanejos da escultura. Manaus, cidade na aldeia, é uma vídeo performance construída com o Instituto Moreira Salles no ano passado, entre os dois piores cenários da pandemia aqui em 2020. Foi feito em novembro e divulgado em dezembro do ano passado. Esse trabalho para mim é muito importante por não somente ter sido construído com pessoas muito queridas, mas por, né, por retratar numa forma documental, meio ficcional, assim, a história dessa cidade, né? Manaus é uma cidade em essência indígena, né? Dos 65 bairros da cidade, 64 têm presença indígena, né? É, isso é registrado pelo IBGE, tem, fora o que o IBGE não registra, né? Quando eu digo Manaus, uma cidade na aldeia, porque a cidade vive com a aldeia, mas hoje ela se insiste em estar sobre a aldeia, né? Sobre essa grande aldeia que era habitada pelo povo manaus quando essa cidade se instaura. E os homenageia matando-os. Né? Ela cobre o povo e dá o nome Manaus a esse lugar. Uma cidade de ocupação colonial, né? Com toda uma arquitetura e também logo com todo um imaginário que ocupa um território e que cobre as identidades. Né? Então, quando eu digo Manaus, uma cidade na aldeia, é porque está acontecendo tudo isso ao mesmo tempo aqui, né? Então, discutir colonização a partir de uma perspectiva contra-colonial me interessa diretamente. Já diziam os meus que um dia nos citariam como lendas. Parece que o teatro de Anchieta funcionou. Esse dia chegou. As páginas brancas, abertas, ensinam que ficamos no século XVI. Que índio não existe mais. A Uíra é uma forma de reivindicar o meu corpo, né? Nesse mundo que só quer pegar ele pra si, né? Logo que a gente nasce, a igreja já puxa um braço, o Estado puxa uma perna, o outro braço, né? Ou a família ou parte dessas diversas instituições levam os nossos corpos, né? Sobretudo corpos marginalizados, racializados e corpos trans, de modo geral, corpos femininos, né? Tem o direito ao seu corpo usurpado. Então, quando a Uíra, ela me habita, ela reivindica não somente o meu corpo, mas também os outros corpos, né? Então, o Uíra é um monte de gente, é uma legião de reivindicações, assim, e dentre essas reivindicações é o corpo. Mas não somente o corpo humano, porque me interessa romper com esse antropocentrismo de que somente o corpo humano está valendo a pena, sabe? Assim, eu gosto de contar e virar outras coisas, virar um sapo, né? Virar uma coruja, de virar
uma planta, uma árvore que anda, né? Para nos lembrar que também essas outras criaturas só são um pouquinho diferentes da gente, elas não estão tão distantes, né? Hoje, minhas principais áreas de concentração são performances, né? São registros, são aparições que acontecem, seja interação com o público, com pessoas numa rua, ou com um ambiente mais para a cidade, ou mais para a floresta, ou no trânsito entre eles, que tenha pessoas nesse lugar, né? Que tenha uma realidade já ali. Então, não trabalho dentro das fotografias, né, que vem produzindo em parceria com amigas e amigos fotógrafos, não trabalhamos com montagens, né, são retratos de uma realidade, né. O primeiro deles é a série Mil Quase Mortos, que é uma série que retrata a poluição, né, os igarapés, como que os igarapés estão poluídos, né, dentro da cidade. Mas mais que isso, é mais que fotografar o Ira no meio do lixo, é fotografar as plantas que estão nas margens vivas, e geralmente são plantas de remédio ou de comida, né? Fotografar é também essa água que não parou de se mover, né? De lembrar desses peixes que estão ali reexistindo, tentando resistir ali nesse lugar, sabe? Um segundo trabalho é a série agora apresentada na Bienal, que é a série Retomada, que é a série que conta a ocupação das plantas, a reocupação de vida, né, pelas plantas dentro dos espaços da cidade, né? Essas plantas que nascem sobre concreto, nascem a partir do ferro, nascem sobretudo a partir da paisagem que a cidade abandonou. E o que aparece ali, insiste em aparecer, são as plantas, né? Então, são retratos de diferentes paisagens que já existem para discutir, debater diferentes naturezas, né? Desde a natureza ancestral, a naturezas bonitas por vida, né? A essas naturezas estranhas, assim, de violência, de invisibilidade, né? Que já nos atravessam. É tudo muito intuitivo, né? Assim, a hora de se transformar não é uma hora que eu tenho muito controle e domínio, não, assim. É um pedido, assim, né? Eu faço o que o meu espírito pede. E o meu espírito, quando pede o Ira, é o Ira. Então, quando não pede, também eu nem insisto, né? Porque não é mole não, sabe, assim, tipo, preencher a cara, assim, o rosto com camadas de tinta numa cidade como Manaus, assim, é bem puxado, a gente se derrete. E habitar ainda a rua, e eu insisto em estar na rua, né, montada, assim, com planta na cabeça, 2-3 quilos na cabeça de planta e pele e sementes grudadas no corpo. Eu gosto disso, né? Eu gosto de nos lembrar bicho e planta, sabe? Tudo junto, híbrido, assim. Porque senão a gente termina num vazio, num cimento, num cinza estéreo, sabe? Numa composição muito higienizada, assim, muito distante das outras criaturas, assim. Então, toda vez que eu me monto, é pensando nelas, assim. E aí a cor vai surgindo, é tudo bastante intuitivo. Meu trabalho, ele não começa em galeria. Hoje, ele começa a ser vendido comercialmente. Ele tá na Bienal de São Paulo. Está em instituições, algumas instituições, museus aí de outros países, mas eu entendo que é parte de diálogo que me interessa. Não é a maioria e não é principalmente o único, né? Minhas obras, elas começam, elas são produzidas na rua, em diálogo com a população,
elas interagem diretamente e elas sempre voltam. Se elas uma hora vão para uma galeria, antes de ir para a galeria, durante ou depois, ela volta para a rua. Eu começo a falar com gente assim, né? Gente verdade mesmo, assim, que se expressa mesmo, sabe que perpassa por todas essas questões que atravessam o meu trabalho, raciais, ambientais, políticas, sociais, né? De gênero, de sexualidade. São as pessoas na rua, né? São as pessoas, não que as pessoas da galeria não perpassem por isso de galeria, mas dentro de um espaço institucional, as pessoas já vão mais polidas, já é um lugar mais privilegiado para acesso, né? Então a rua não, a rua passa todo mundo, né? Inclusive quem estava lá na galeria, passa também pela rua. Nós indígenas sempre fizemos arte, não necessariamente a arte ocidental europeia, né? Nós sempre soubemos fazer arte e estivemos nas bases, né, de grande parte, né, enquanto povos tradicionais, da própria construção de arte europeia, né? Mas que se utilizou de uma base, mas nunca reconheceu a nossa presença, né? Nós sempre ficamos à margem, por exemplo, do que é a arte contemporânea brasileira, né? Nós sempre ficamos à margem do que é a arte contemporânea no mundo, né? E hoje, né, há pouco tempo de toda essa história, né, de ocupação desse território Abya Yala, nós começamos a ocupar esse local para além do que nos foi colocado como artesanato, né? Hoje nós, são aí dezenas de artistas indígenas contemporâneos e esses meus parentes estão construindo em tudo quanto é suporte, tudo, a partir de tudo quanto é linguagem, ora trazendo uma fruição em espiritualidade, ora trazendo uma fruição em ativismo, e fazem refletir uma história dessa, numa perspectiva contracolonial, que não é para briga, mas para uma atualização, né? Porque eu pelo menos não me movo para me vingar de ninguém, de qualquer história. Eu me movo principalmente para recontar, ter uma oportunidade de recontar com dignidade a história dos meus parentes. 133 anos depois, a cidade descobriu o que cobriu. Gente originária, nossas culturas e conhecimentos cobertos por pisos, telhados, reboco, concreto e escadas metálicas. Hoje nós temos dezenas de artistas indígenas e uma boa parte são curadores, né? A gente tem Sandra Benites, a gente tem Naine Terena, Jaider Isbell, que encantou, mas está com a gente. A gente tem vários e várias curadores indígenas, a gente tem artistas aí em atividade, né, por todo esse local Brasil, aí, esse território indígena. E estamos em movimentação, em diálogo com várias pessoas que também são pessoas não indígenas, que estão dentro desses locais, sobretudo instituições, que estão interessadas em dialogar, né, com o que a gente tem a compartilhar. E é muito importante esses apoios, porque partem já de instituições que historicamente não estiveram abertas, né, a esse diálogo com indígenas. Eu acho que as nossas artes, elas, por serem construídas com a natureza, primeiro elas respeitam, né, essa natureza. Primeiro elas, e uma das coisas mais importantes, né, elas são feitas com a devida licença.
Não é um rio pintado, é um rio que se conversa com ele e aí se pinta, né? Para que ele converse com outras gentes. Então a diferença de fazer sobre, distante, representando, para esta que fazemos, que é na conversa, no diálogo, é na licença, né? Para que este rio também fale com outros mundos, para mim passa muito mais verdade, para mim passa muito mais oportunidade de conexão, assim. Estamos agora, né, nessa maior presença dentro desta 34ª Bienal de São Paulo, com exposições indígenas acontecendo, exposições, ocupações, falas. E isso não é um modismo, não é algo temporário, né? Nós chegamos para ficar, né? Porque nós sempre estivemos aqui, né? O futuro, o passado, o presente, eu não entendo como diferentes dimensões, assim. Não acredito nesse tempo linear, sabe? O futuro é ancestral, ele já existe agora. As crianças são prova disso, né? Elas já vão ficar um pouco mais que a gente. O futuro da arte indígena contemporânea são as nossas crianças, sabe? São as demarcações que hoje fazemos nos livros didáticos, sabe? Ano que vem sai uma arte, vai no livro de sexta série, vai ter um trabalho da série Mil Quase Mortos, né, da Uíra, dentro do Igarapé. E isso é muito importante, né? Não só porque é um trabalho meu dentro desse livro, mas é algo que já vem acontecendo com a arte de outros artistas também, né, de outros parentes. Ocupar os livros didáticos é para mim também, eu acho que é para a gente também o futuro, sabe? Porque ocupar os livros didáticos junto às ruas é trabalhar no campo de uma educação profunda, né, que é a educação que lida com o imaginário coletivo, né? Não é uma luta de histórias, é uma escuta de outras. É importantíssimo que, para lidar hoje com questões de mudança climática, se ouça os povos indígenas. É fundamental que, se quiser, de fato, implementar uma equidade racial, se escute e garante espaço para pessoas negras e indígenas, né? É importantíssimo que hoje, dentro do debate, né, sobre direitos humanos, se ouça diretamente, se garanta o local de liderança de mulheres, né, dentro de todas essas questões. E aí a gente começa a deixar o mundo um pouco melhor, né, quando a gente tem dentro desse antropocentrismo, pelo menos humanos que se ouçam, sabe, que tenham outras histórias representadas.